E está mais fácil ter acesso a informações sobre o benefício de prestação continuada da assistência social BPC na escola. A partir de agora, um portal oferece informações. Na página eletrônica estão relatórios gerenciais e informações sobre o novo processo de adesão ao BPC na escola, que tem como objetivo ampliar a participação e possibilitar o recadastramento de estados e municípios. Na página também é possível encontrar um link ao aplicativo para que todos os entes federados façam ou renovem o cadastro no programa. O portal é uma iniciativa do Grupo Gestor Interministerial, formado pela Secretaria de Direitos Humanos e os Ministérios da Educação, Desenvolvimento Social e Saúde. As escolas beneficiadas pelo programa têm até 30 de novembro para enviar os planos de ação. Em 2011, serão atendidas mais de 19 mil escolas em todo o território nacional. Mais informações na página do Ministério da Educação na internet.